Olá, seja bem-vindo ao meu canal. Hoje eu vou falar com você sobre algo que vocês vão gostar muito, que é sobre a crônica de humor. Eu observei que vocês gostaram muito do meu vídeo sobre crônicas e tem duas formas de você compreender bem isso. Claro que eu vou te dar todas as características para você fazer essa crônica, mas eu achei tão engraçado o texto, uma crônica que eu escolhi para ler para vocês. Se eu ler primeiro e depois falar das características, vai ser muito legal, você vai entender bem e vai até, quem sabe, escrever uma crônica de humor também. E me enviar, hein, que eu quero ler essa crônica. Deixa eu falar o tema da crônica para você. O nome da crônica é O Homem Trocado. E essa crônica é baseada em um livro de Luiz Fernando Veríssimo e foi retirada daquele livro A Comédia da Vida Privada. Vocês vão amar essa história, então acompanhe a leitura. O homem trocado. O homem acorda da anestesia e olha em volta. Ainda está na sala de recuperação. Há uma enfermeira do seu lado. Ele pergunta se foi tudo bem. Tudo perfeito, diz a enfermeira sorrindo. Eu estava com medo desta operação. Por quê? Não havia risco nenhum. Comigo sempre há risco. Minha vida tem sido uma série de enganos. E conta que os enganos começaram com seu nascimento. Houve uma troca de bebês no berçário e ele foi criado até os 10 anos por um casal de orientais que nunca entenderam o fato de ter um filho claro com olhos redondos. Descoberto o erro, ele fora viver com seus verdadeiros pais, ou com sua verdadeira mãe, pois o pai abandonara a mulher depois que esta não souber explicar o nascimento de um bebê chinês. E o meu nome? Outro engano. Seu nome não é Lírio? Era para ser Lauro. Se enganaram no cartório e os enganos se sucediam. Na escola vivia recebendo castigo pelo que não fazia. Fizeram o vestibular com sucesso, mas não conseguiram entrar na universidade. O computador se enganara, seu nome não apareceu na lista. Há anos que a minha conta de telefone vem com cifras incríveis. No mês passado tive que pagar mais de R$ 300. O senhor não faz chamadas interurbanas? Eu não tenho telefone. Conhecera sua mulher por engano. Ela o confundira com outro. Não foram felizes. Por quê? Ela me enganava. Fora preso por engano várias vezes. Recebi intimações para pagar dívidas que não fazia. Até tiveram uma breve, louca alegria quando ouviram o médico dizer: "O senhor está desenganado." Mas também foram um engano do médico, não era tão grave assim. Uma simples apendicite. Aí ele diz: "E se você diz que a operação foi bem?" A enfermeira parou de sorrir. "Apendicite?" perguntou hesitante. "É. A operação era para tirar o apêndice. Não era para trocar de sexo?" Bem, amei essa crônica, muito engraçada no final. Foi uma sucessão de erros e o final foi mais engraçado ainda, né? Então, é bem interessante o desenvolvimento desse texto e, além de nos prender durante a leitura, traz um final inusitado, certo? Agora vamos ver as características de uma crônica de humor, que você já deve ter percebido quais são, né? Primeiro, que a característica principal é que tem que ser uma sucessão de fatos engraçados acontecendo com o personagem principal. Tem que levar o leitor a rir, a ficar envolvido com aquela leitura. Sempre essas crônicas são narradas em tempo presente. Lembre-se sempre que o personagem deve ser tratado de uma forma mais superficial, mais generalista, nunca de uma forma tão intimista, mostrando perfis psicológicos. E o principal é que essa crônica termine com uma surpresa. Tem que ser surpreendente. Então, vou listar aqui para você as características da crônica de humor. É um relato de um episódio engraçado, concluído com um final surpreendente. O humor pode vir acompanhado de crítica social ou de reflexões sobre a vida e o mundo. Tem que ser um texto leve, com a presença maior de discursos diretos. Então, logo no início da narrativa, você deve apresentar a situação que gera o humor. A narrativa deve ser feita sempre no tempo presente e a linguagem é sempre de acordo com o padrão culto e informal da língua. Então, agora você aprendeu as características de uma crônica de humor, já leu essa crônica interessantíssima.
que te fez provavelmente rir. E eu quero ver agora você desenvolver uma crônica de humor. Fica como exercício para você, ok? Querendo mais informações, aprender mais, você pode visitar o meu blog, que eu vou deixar o link aqui embaixo, tá? Tendo dúvidas, querendo que eu fale sobre algum assunto, coloque aqui embaixo nos comentários para mim, ok? Então não esqueça de deixar o seu like, inscreva-se aqui no canal, tá? E toca no sininho para receber as notificações dos vídeos novos que eu vou lançar, ok? Um beijo e até a próxima aula.